E aí galera, beleza? Aqui é Mineiro também mais uma vez aí com você fazendo um vídeo legal às 6 da manhã aí, beleza? Hoje é sábado, dia 6 de setembro de 2017, beleza? Dá uma dica aqui pra você que gosta de fazer um turismo e não sabe falar nenhuma língua aí português. Vai falar um aplicativo que vai ajudar bastante você aí dialogar com qualquer outro idioma aí, fácil, fácil. Talvez você conhece, mas não sabe utilizar esse aplicativo aí, muito top aí para te ajudar, te auxiliar na linguagem aí do país que você estiver, beleza? Primeiramente, você vai lá no Play Store e abaixa tradutor, esse aqui, ó. Beleza? Beleza? Se você tiver ou não tiver internet, não importa. Vou te ensinar um macete aqui. É bom para você aprender, beleza? Para você não ficar perdido aí em outro país. Vamos dizer aí, Estados Unidos, beleza? Um exemplo. Então, para você que não tem internet, você aperta aqui, ó, que tá meu e-mail, link, aperta tradução offline, Translation offline em inglês. Aperta a tradução offline e vem cá e abaixa o idioma que você quer mais aprender, beleza? Aperta na setinha, vai ter vários idiomas aí. Para qual país você vai aí, beleza? Esse é o macete aí pra você não ficar perdido aí. Os idiomas que eu mais interessa aprender aí é o inglês, espanhol e francês. E você também tem que abaixar o português. Não vai dar certo, beleza? Abaixou os quatro aí. Eu baixei os quatro. Você talvez tenha alemão, holandês e por aí vai, tá ligado? Aqui, holandês, alemão e por aí vai. Aí você aperta assim, ó. Vou apertar aqui em holandês aqui que eu vou pôr mais uma língua aqui, beleza? Pra você ver que ocupa pouca memória, tá vendo? 31 megabytes o arquivo. Eu tenho que ter disponível 3,7, beleza? Você já vai abaixo. Olha lá, galera. Beleza? Aí fica baixando. Aí você pode desligar a internet, ligar que vai dar certo, beleza? Vou escrever aqui uma coisa. Eu tô online, beleza? Que eu tô fazendo um vídeo que vai dar certo. Aí aqui, eu vou escrever aqui. How are you? How are you? Como você está? Escreve certinho, né? Meu celular tá dando ponto. How are you? Aí você vem aqui, pimba. Aí você estiver lá nos Estados Unidos, um país que fala inglês, você vai põe aí, tá vendo como você está? How are you? E traduz certinho aí, beleza? Agora eu vou sair da internet pra você ver que funciona. Aqui, ó, sai da internet, ó. Beleza? Desconectei minha internet. Olha aí agora, ó. Agora eu vou perguntar outra coisa aqui, ó. Aí você vai e faz suas frases que você quer falar lá, beleza? Como você está? Estou bem. E você? Bem. Lá. I am fine. And you? Tá vendo? Eu estou bem. E você? I am fine. And you? Aí tá aí, beleza? Aí só pra você ver que funciona. Vou pôr que linda. Todo mundo sabe a palavra linda, né? Em inglês. Vamos ver que vai dar certo aí, ó. Uai, o que aconteceu aqui agora? Vai ver, dá um chute, galera. Porque é bom já deixar as frases. Lá, 8. Want. Tá vendo? Tem umas palavras que dá errado. Jurel. Tá vendo? Nome. Todo mundo sabe, né? Name.
Tá vendo? Funciona. Às vezes dá uma palavrinha ou outra, mas já deixa já seu texto, aí vai salvo, tá ligado? Aí fica salvado aqui, ó. Beleza? Aí vem aqui, ó. Muda do inglês, você põe a língua que você quer. Igual eu tô aprendendo francês. Tô estudando francês. Você vai. Como você vai? Pera aí. Como você está? Tá vendo, galera? Traduz, eu tô offline. Merci. Ué, peraí. É isso mesmo. Aí você fala assim. Oi. Oi. Ui. Outra palavra. Prazer. Price. Price. Tem muita palavra, galera. Muita palavra mesmo. Biano. Que é bem, né? Bem, biano. Qual mais palavra que eu aprendi? Como a televu e entre outras palavras. Nossa, muita palavra, galera. Tô decorando ainda, tô aprendendo ainda, entendeu? Mas abaixa aí, ó. Você vai poder usar dos dois lados aí. Entendeu aí, ó? Beleza? Então isso aí, esse aplicativo aí, galera. Também tem como você pôr foto. Pra você permitir para abrir configurações. Pra você pôr na foto e. Vou mexer com isso não, que é uma exceção de saco. Com voz também. Você põe aqui, fala palavra. Não sei se vai dar certo, galera, que eu não tentei ainda. Tem que abrir configuração e mexer, que eu não. Tá vendo? Eu não quero mexer. Mas tem jeito, eu já usei já uma vez, depois eu não mexi mais não. Beleza? Aqui tem umas frases que eu fiz, olha lá. Estou bem, você, I am fine, I am you. Aí você vai salvando, né? Anything you like. Tá ligado? Que eu pus aqui em tradução qualquer coisa que você gosta. Eu falei num vídeo aí, traduzido até errado. Eu pensei que tinha que era uma outra palavra que é quase igual. Que é todo mundo, entendeu? Obrigado é merci em francês. Obrigado, graças em espanhol. E thank you em inglês. Entendeu? Então tem aí as palavras que eu estudei ali. Eu quero um hotel barato, eu fui salvar lá. Volus e o Hotel Pasture. Entendeu? Vos desertos, Copain. Entendeu? Então tá aí as palavras aí, beleza? Espero que você goste aí. Se inscreva no canal. Não deixe de comentar. E deixe seu like. Isso é só pra você não ficar perdido em outro país aí, que você não precisa aprender toda a língua. Se você ter um celular com internet, sem internet, você fazendo isso, com certeza você não vai ficar perdido aí, beleza? E vai aprender muita palavra nova a cada dia que passei. Beleza? Espero que você goste, comente, compartilhe. E não deixa de esquecer de dar seu like aí, beleza? Tchau, tchau. Espero você de novo aí no canal. E eu fiz o canal para ajudar vocês aí, beleza? Tchau, tchau.